Bacalhau à Brás. Brás. Bacalhau à Brás. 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 Bacalhau à Brás. Agosto não é um bom mês. Agosto não é um bom mês. Para se ter acidentes. Para se ter doenças. Agosto não é um bom mês. Agosto. Agosto não é um bom mês. Para se ter acidentes. Agosto. Para se ter doenças. Doenças. Agosto. Grande responsável é o bacalhau à Brás. Bacalhau à Brás. Grande responsável é o bacalhau à Brás. Bacalhau à Brás. Grande responsável é o bacalhau à Brás. Bacalhau à Brás. Aqueles grandes convívios, piqueniques, excursões. Agosto não é um bom mês. Agosto não é um bom mês. Uma das coisas que é mais usada é o bacalhau à Brás, que está pré-feito desde manhã. Está pré-feito desde manhã. Aquece. Não chega a aquecer à temperatura suficiente que leva ovos. E aqueles ovos são uma cultura para as salmonelas do melhor que há. Agosto não é um bom mês. Agosto não é um bom mês. As tuas infecções alimentares invariavelmente são bacalhau à Brás e salmonelas. Para se ter doenças. Salmonelas. Doenças. O grande responsável é o bacalhau à Brás. Bacalhau à Brás. Grande responsável é o bacalhau à Brás. Bacalhau à Brás. Grande responsável é o bacalhau à Brás. Bacalhau à Brás. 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 Bacalhau. Bacalhau à Brás. Salmonelas. Doenças. Bacalhau.